Olá, Jim. Bom dia, Sr. Hodgkins. Não, Sr. Shaw. Cinco reeleito por maioria. Fala-se em circos militares que foi aperfeiçoada uma nova arma que vai revolucionar a ação da infantaria. Os detalhes da nova invenção não puderam ser obtidos porque o Estado-Maior... Bancar a babá da arma Kathleen não é propriamente fazer a guerra. Não vamos anunciar o que estamos levando, sargento. Escuta. Tem um sobrando? Muito obrigado. Eu devia estender a sua licença por uns dias para vir testar a arma no arsenal. Perda de tempo. O sonho de um homem louco. Arma alguma pode dar 200 tiros por minuto. 250. Nisso, Gatlin está longe de estar louco. Ah, eu acho que a arma funcionará. E talvez mude todo o padrão das guerras futuras. E desta, se os rebeldes puderem suas mãos nela. Tudo pronto? Tudo pronto e faça parecer real. Obrigado. Thank you.
Certo. Multidão que aqui está. De fato, não há ninguém neste grande estado soberano. Aliás, meu povo, não há ninguém neste nosso universo inteiro que possa se olhar ao espelho numa manhã qualquer e dizer: Caio, sua próxima. Estou com tanta saúde quanto o bom Deus pretendeu que eu estivesse. Eu lhes digo, não há ninguém, mas essa situação pode mudar. E agora, senhoras e senhores, se me podem conceder a sua bondosa atenção, quero lhes apresentar com muita honra o meu estimado colega de Boston, Massachusetts, Sr. Jim Faraday. Obrigado, Sr. Thompson. Senhoras e senhores, o que é que todos nós desejamos? Não é o dinheiro, nem o luxo que o dinheiro pode comprar. É a saúde, o bem-estar físico dos nossos corpos. Happy Yoga. Happy Yoga. All he ever had to cope was Happy Yoga. For my dinner, for my supper. Happy Yoga I ate till I couldn't see straight. Oh, working on the railroad 20 cents a day. Johnny, pick a tune on your banjo. Listen to the wheels go clacking on the way. Happy Yoga, Happy Yoga, Happy Yoga, they seem to say. E agora, senhoras e senhores, queiram se aproximar. Aproximem-se. Este é o mágico tônico muscular do Dr. Sunderland. Espero que possa nos levar para Buster Springs. Nós? Meu doente, eu. O que ele está fazendo lá? Ele está preocupado com o Cole, é sua mulher. Ele fica preocupado lá de longe, não? É obrigado. Essa é a linha divisória. Os confederados não podem lutar sozinhos, por isso prego a rebelião aos índios. O exército ameaçou com a forca o índio que cruzar o rio. Vamos transferir sua bagagem.
Obrigada. Por isso não se pode chamar de hospital. É apenas um quarto em toda a casa. Mas eu continuo trabalhando até o papai voltar. E quando será isso? Quando os rebeldes forem derrotados. Papai está no exército. Para uma enfermeira, uma boa samaritana, você desenvolveu um ódio cego aos rebeldes, não? É que nós já estamos na guerra há quase 4 anos. Deu tempo suficiente para aprendermos a odiar para valer. Mas, não quer se embrulhar no cobertor? Ainda está um pouco molhado. Oh, não, obrigada. O ar vai me secar. Jura que não estou tirando do seu caminho? Antes fosse assim. Então este seria um verdadeiro gesto. Foi muita bondade. É quase um dia de viagem para Buster Springs. Ora. Vai se demorar? Assim espero. É uma cidade bonita, vai gostar. Estou certo que sim. Preveniram-me contra vendedores viajantes. Quem? Outros vendedores viajantes. Quando um homem vê uma moça bonita, ele deve lhe dizer isso. Você vê muitas em suas viagens? Moças, digo. Quase todo o tempo só o Benji. Ele é boa companhia, mas não é muito bonito. Desculpe. Talvez queira ir lá para trás descansar um pouco. Você disse que a viagem deve ser longa. Oh, não subi. Estou ótima. Pode haver um outro buraco. É provável que haja. Apanharemos suas coisas. Obrigada. E quanto à calça hospital? Mandarei alguém buscá-la. Nunca pensei ver esse dia. Que dia? Você e uma nortista. Ah, que horror. Uma coisa dessas pode começar uma guerra. Aqui mesmo, Lucoa. Por favor, deixe aqui dentro. Jim, se você quiser apanhar as outras coisas na carroça, eu posso ajudar a arrumar tudo aqui. Ótimo. Onde ponho isso, madame? Vou deixar isto aqui. Onde a senhora quer isso? Pode deixar ali perto da janela, por favor. O senhor foi mesmo muito gentil em nos ajudar. Ah, não foi nada. Muito gentil. Meu pai... Bem, tem de todo tipo, não é mesmo? Não entendi. Esse mundo é gozado. O seu pai aqui, orgulhoso do seu uniforme, orgulhoso. Enquanto outras pessoas, como Jean Faraday, nunca chegou a usar um. Então ele nunca esteve no exército? Mas ele é jovem, certamente capacitado. Sim, é um ótimo espécime. Oh, é por motivos religiosos. Não, não, senhora. Ele é contra a guerra apenas por motivos estritamente físicos. Ele diz... Bom, Jim diz que não lhe atrai a ideia de levar um tiro e talvez morrer. Isso é verdade? É isso que eu sinto, Nora. Pode deixar que eu arrumo. Obrigada. Sabe, é uma coincidência estranha o nosso encontro. Nós dois no mesmo ramo. Você com a sua enfermaria e nós com o tônico muscular do Dr. Sunderland. Me dê isso. É estranho. Vende?
honey. There's nothing like his honey. Or that fills you up and cures your ill. One bottle's worth a million pills. Aproximem-se, senhoras e senhores. Estarão fazendo favor a si próprios, aproximando-se pouco mais. Antes e depois. Faça o favor, Sr. Thompson. Pois não, Sr. Faraday. Tapioca, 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 I ate till I couldn't see straight. Oh, working on the railroad 20 cents a day. Johnny, pick a tune on your banjo. Listen to the wheels go clacking on the way. Tapioca, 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 they seem to say. Bem, senhoras e senhores, nós vamos fazer o seguinte. Não há ninguém nessa multidão que aqui está. De fato, não há ninguém neste grande Estado soberano. Aliás, minha gente, não há ninguém em todo este universo que possa se olhar ao espelho numa manhã qualquer e dizer: estou com tanta saúde quanto o bom Deus pretendeu que eu estivesse. Mas eu lhes digo, não há ninguém. Mas essa situação pode mudar, meu povo. Um grande escritor, o próprio William Shakespeare, certa vez escreveu: por que permitir que a dor tire o seu prazer pelo fato de boa musculatura não ter? É isso que o bom Dr. Sunderland está lhes oferecendo aqui hoje. O único tônico interno e externo que beneficia o homem. Agora os senhores podem se aproximar. Cada vidro custa 75 centavos. Podem comprar quantos quiserem. Nós só voltaremos no próximo ano. A senhora aqui quer coisa. Eu disse que nós o queríamos vivo. O que esperava que fizéssemos? Que obedecesse às ordens. Você queria morrer como herói. Era isso que você queria, não era? Sim. A morte dele pode nos custar milhares de vidas. Talvez até mude o rumo da guerra. Se quiser que o levemos até o hospital, a nossa carroça está aí fora. Obrigado. Um minuto. Depois que tirarem o cadáver, essa loja ficará trancada e vigiada. Virei revistá-la quando eu voltar. Bem, o que está procurando? Ajude-me aqui, Jenkins. Não respondeu minha pergunta, Sr. Kells. Não, eu sei que não. Não sou obrigado a obedecer às suas ordens, sabe? Eu sou xerife aqui e este não é território federal. Vamos embora, Jack, antes que o xerife decida assumir o governo federal. Ei, doutor. Esse troço é tão bom quanto o senhor disse? Melhor. Tônico muscular. Quando a guerra acabar, vocês vão vir para o sul. Os rebeldes vão precisar de muito tônico muscular quando nós os derrotarmos. Sabe muito bem que o xerife pode impedir de revistar a loja. Vocês, sim. Mas eu faria isso. Está certo, você então. Ele pode impedir. Nada pode fazer sobre o mandato de Deus. Por que contrariá-lo? Por que você não me diz o que está procurando? Claro, eu digo a ele. Sigo a todo mundo. Com licença, tenente. R$75. Oh, você pode me dar um vidrinho? R$75. Cadê o seu passo? Você não é patriota. Estou matando rebeldes há 3 anos para gente como você. Eu disse 75 centavos. Está certo, está certo. Ajude o senhor Kelso a descer. Sim, senhor. Que pesa. É muito caro. Anei, Mr. Jenkins. Sim, senhor. Quando vi que o homem estava ferido, sugeri trazê-lo aqui. Sabe, para aumentar os seus negócios. Não estou procurando negócios, Sr. Faraday. Traga outra chaleira.
Deixe que eu levo. Muito obrigada. Isso só vai arder um bocadinho. Segurei aqui um minuto e aperto bem. Eu vi o retrato do seu pai na sala. Onde ele está servindo? No momento ele está com o general Sherman, indo para Jorge. É lá onde eu gostaria de estar, com Sherman, o Sheridan, onde estão lutando. Aqui nem temos notícias da guerra. Os viajantes nos trazem mais informações. E o senhor, moço? Teve alguma notícia da guerra na sua viagem? Eu raramente tenho. O senhor Faraday é um opositor consciente. Consciente não, apenas opositor. Teve sorte em não ter sido convocado. Eu fui na minha terra, em Boston. Boston? Claro, não se percebe? Sim, claro. Foi convocado e não está no exército, por quê? Bem, estou, de certo modo. Contratei um substituto por 300 dólares. Sujeito valente, é o que me disseram. Posso até acabar sendo herói de guerra. Por procuração, naturalmente. De eliminá-los da face da terra. Negócios em primeiro lugar, não podemos arranjar encrenca. Muito bem, vamos ver sua almofadinha. Uma faca almofadinha. Você e eu até o fim. Essa bebida vai sair? Cobardão! É por isso que ele não está de uniforme, é um frouxo. Agora não estão tão baixos. Eu pego ele, Jim. Eu pego. O convite foi para mim. Prepare-se, forasteiro. Vamos, Jim. Contamos com você. Eu vou lá acabar com isso. Não. Vejamos se o opositor consciente da outra face. Jenkins é o mais valente lutador de minha companhia. Ele vai acabar com este livro de Boston. Não tenha tanta certeza, tenente. Quando escurecer. Nada disso. Meus homens não são traidores. E tem minha palavra que não terá mais problemas. Seus homens só dão dor de cabeça. Por que não os retira da cidade antes que se firam? Por você? Tenente, não brinque de soldadinho comigo. Acho que posso lhe arranjar um outro casaco. Obrigado, tenho um. Quando estiver vestido, eu lhe pago um drink. Um outro dia, quem sabe? Senhorita Cortes. Sim, senhor Kelton. O que sabe a senhorita sobre James Faraday? Nada. Nos conhecemos por acaso há poucos dias, quando a minha carroça quebrou. De que direção ele vinha vindo, hein? Bem, podia estar vindo do leste ou nordeste. Por quê? É, curiosidade, somente isso. Para um homem que paga 300 dólares para não fazer a guerra até que ele... O general Sheridan consegue esmagadora vitória ao norte da Virgínia. Aposto que os rebeldes não correm mais depressa do que aquele soldado que você surrou.
Morgan acaba de mandar um telegrama. Quero vê-lo. Suprimento acabando. Por favor, mandá-lo mais para Lawrence. James Farley. É apenas um assunto comum de negócios, não é? Não é? É. É isso mesmo. Olhe. Mande esse aqui para mim. Sim, senhor. Mande imediatamente detalhes sobre James Faraday. Diz ser desta cidade. Louro, 1,80m, 95 quilos. Urgente, Kelso. É você, Jim? Não, é o tenente Brother. Sinto muito, cavalheiros. Nós não vendemos nada depois do Porto Sol. Não queremos comprar, estamos olhando. Mandado de busca. Não faça bobagem. Ei, o que é isso? Nosso negócio é honesto. Vocês não podem... Escutem aqui, vai lhes custar 75 centavos por vidro que quebrarem e 5 centavos por cada um vazio. É isso que temos. Estou avisando para ter cuidado. Tenente, vamos ver o que é aqui. Não volte ali! América novamente. Ele me chamou de velho. Os nortistas nunca tiveram nome. Calma. Naturalmente, eu posso imaginar que uma artista como a senhorita tem uma legião de admiradores. Agora eu tenho um namorado só. Invejo-a profundamente, senhorita, e não quero incomodá-la, acredite. Foi a coincidência da sua canção que me trouxe até aqui. Que coincidência? Meu parceiro e eu vimos cantando essa canção há meses para vender o nosso tônico. E o que deseja que eu faça? Que deixe de cantá-la talvez? Em absoluto. Da maneira como a canta, a senhorita tem mais direito a ela do que nós. Eu pensei que fosse querer criar um caso. Pelo contrário. Acha realmente que eu canto bem? É grande. Acho que vou passar a cantá-la sempre. Nunca tinha cantado antes. Primeira vez. Para atender um pedido. Lembra-se quem foi que lhe pediu a canção? Claro. Meu namorado. Sally, é o senhor Faraday, tia. Não quer entrar, senhor Faraday? Aí está o drink que não tomamos esta tarde. Sally vai procurar outro canto. Não se preocupe, eu não vou atrapalhar. Eu disse, vá procurar outro canto. Claro. Eu não me importo. Eu estarei com Laura. Quando me quiser, bata na parede. Sério? Sim. Fecha a porta. Eu sou o homem que vai fazê-lo cruzar a linha de guerra. Há uma viagem sem incidentes. Não estou entendendo onde o senhor quer chegar. Faraday. Vamos parar de brincadeira e poupar tempo, sim. Eu trabalhei para o seu contato, Anderson Smith. Trazendo cavalos através do território índio para vocês rebeldes. Quer mais provas? Eu não disse uma palavra. Basta me ouvir. Quanto mais tempo levar para me acreditar, mais fácil será para Braden, aquele tal Pinkerton, atrapalhar em tudo.
Kelso leu o telegrama que você mandou. E agora mandou investigá-lo pessoalmente. Ainda estou ouvindo. Então é melhor ouvir novo. Smith me falou a seu respeito. Faraday. Faraday é o nome de alguém de Boston que estudou com você. Simmons é o seu verdadeiro nome. Capitão James Simmons, dos voluntários da Geórgia. Seu irmão Pete foi morto em Balrão. E o homem que o acompanha é Benjamin Guterman, sargento da sua companhia. Marcha. Não. Você sabe o suficiente para levar a forca, Benji, eu... Abrindo a viagem sem incidentes, cruzando a fronteira. De que parte do sul você é? A única coisa que nós dois temos em comum é que sangramos se formos cortados. Este é um negócio e estou nele por dinheiro. Quanto? 2.000 em ouro. Foi isso que Schmidt me prometeu. Pago quando cruzarmos a linha. Benji. Dê-lhe 300 em ouro. 2.000 foi o preço. 300 agora, mas 1.000 quando estivermos do lado dos confederados. Pode aceitar isto ou nada. Você não pode atravessar o território índio sem mim. Talvez não, mas nós podemos fazer uma tentativa. Concordo. Ganhou fácil, perdeu fácil. Nosso dinheiro. Não ganhou uma rodada. Quanto antes ele ficar duro, mais cedo sairá da cidade. Da maneira como ele vai, não vai demorar muito. Um par de asas. Ah, olha só. Tem os modos de um porco. Aí vem o Cristóvão Colombo. E o xerife. Senhores! O que é que vai cantar, xerife? Queremos que cante e dance. Senhores, por favor, por favor. Vocês estão bem bonitas. Deixa eu acabar. Tenho uma comunicação importante. Fomos solicitados a cooperar com o exército. E de agora em diante, toda carroça que sair de Max Spring será revistada pelos meus assistentes e soldados federais. Por quê? O que estão procurando? Quando encontrarmos, vocês saberão. Estamos perdidos. Temos que ser rápidos. Você acha que dá conta da casa de Curtis? Deixe comigo. Eu vou ficar de olho, Mary. Senhorita, será que tem alguma coisa, qualquer coisa para dor de estômago? É muito tarde. Qualquer coisa, por favor. Por favor. Entre. Eu não queria mandá-lo embora. É muito gentil. Mas é que eu tenho que viajar amanhã cedo com os meus doentes. Oh, eu compreendo. Pode deixar, eu... Oh, não, mas que bobagem. Pode entrar. E agora sente-se aqui. Obrigado. Isso, eu vou buscar um remédio na enfermaria. Eu vou lhe fazer uma lavagem no estômago e vai se sentir melhor logo. Não! Isso não adianta. Isso não adianta num caso como o meu. Não há motivo para ficar alarmado. É praticamente indolor. Eu não me importo com a dor, juro. Mas é que um médico em Boston e outro em Nova York tentaram a mesma coisa. E eles não conseguiram nada comigo. Exatamente. Identicamente a mesma coisa. Eles disseram que eu tenho um tipo especial de estômago. É mesmo? Acho que é de um feitio diferente. E você sempre tem desses ataques? Oh, três, às vezes, quatro vezes por ano. A única coisa que adianta é chá de cominho. Chá de cominho? Sim, é uma especialidade. É mesmo, é um velho remédio para dor de estômago. É. Eu tenho um pouco de água no fogo, agora fique aí sentado que vou lhe trazer o chá.
no bar. A asa está quase perdendo. Você parece melhor. Estar assim dentro de uma casa sempre me ajuda muito. O senhor Faraday sabe que você está doente? Quando Jean está jogando alto, não gosta de ser incomodado. Que grande amigo. Jim não é mau, ele só joga para esquecer seus problemas. Que espécie de problema? Eu não sei, é uma coisa e outra. Eu não devo estar comentando isso. Ah, é chá, legítimo chá de cominho. Minha avó, que ela descansa em paz, dizia que o bom chá de cominho cura tudo. Vamos, eu lhe mostro exatamente como ela fazia. Ele teve problemas com a polícia lá no MES? Não, Jim é ordeiro, exceto no que toca jogo e mulheres. Ele nunca se envolveu com a lei. Agora, quer trazer uma xícara, por favor? Não devia estar comentando isso. Isso o quê? Os problemas do Sr. Faraday. Eu dei minha palavra de honra a ele e a sua. Eu dei minha palavra. Uma colher de chá para dar gosto. A minha avó, ela que descansa em paz, dizia que uma colher de chá, nada mais, nada menos. Deve ser uma coisa vergonhosa se você teve que jurar segredo para ele e sua. Quem você disse que é? Eu não disse. Essa é uma das coisas que prometi não revelar. Compreende a minha posição? Naturalmente. Já estou sentindo o chá fazendo efeito. Importa-se se eu ferver mais um bule, senhorita? Às vezes eu preciso de uns dois bules para melhorar um pouco. Preciso de mais 300. Fizemos um trato, Manny, e diz o seguinte: mais 1000 quando terminarmos. Estou pronto para partir quando quiser. Dentro de muito pouco. Eu lhe avisarei. Eu sei quem é a outra pessoa. Uma garota. Eu prometi. Bem, Jane. Quem cuidou de você quando esteve doente? O senhor Faraday ou eu? A senhora. Ou nós somos amigos, ou não somos amigos. Nós somos amigos. Então, diga-me. Eu juro que não sairá desta sala. Dou a minha palavra. Sua palavra de honra? Minha palavra de honra? A senhorita está certa. Uma garota. Duas. Foi em Boston? É, em Nova York. E onde mais? Chicago. E Milwaukee. É por isso que Jim quer sair de Baxter Springs. Por quê? Diz que aqui não há muitas garotas. Hum.
está inconsciente. A Índia está pondo na cama. Quando deixará a cidade? Amanhã de manhã, bem cedo. O que é isso? Tiro ao alvo. Essa garota atira melhor que qualquer um do exército da União, mas não aguenta beber igual a qualquer nortista. Ela apagou com um só pule do chá favorito da vovó. Ah, vamos carregar essas caixas. Nora não sabe, mas ela vai levá-las para nós. Na sua carroça? Por que eu não pensei nisso? Você estava ocupado. A culpa foi sua por ela ter ficado bêbada. Você a irritou. Por eu ser um opositor consciente. A sua reputação com as mulheres. Obrigado, amigo. Isso poderá passar se não procurarem muito. Estão acostumados a ver essa carroça entrar e sair. Talvez deixem avançar sem revistá-la muito. E se não deixarem? Abriremos caminho à bala. Mas se ela passar, você e Mene irão amanhã nas margens do Rio Vermelho. E eu os encontrarei lá 24 horas depois, ao amanhecer. Onde encontro Mene? Na estribaria. Eu gostaria de não ter que lidar com Mene. Foi sorte o termos encontrado. Se ele faz passar os cavalos, poderá nos fazer passar também. Tome, é melhor você ficar com o dinheiro. É perigoso confiar dinheiro a um péssimo jogador de pôquer. Cuidado com ele, Betty. Com o N você atira primeiro e depois discute os motivos. Seus males. Um vidro disto vale 1 milhão de picos. Que tal fortifica? Quando é que você chegou aqui? Ontem à noite. Já está pronta para comer? Café, pão e mel. Tudo o que você pediu. Eu pedi? Uhum. Então, Benji está lá embaixo? Embaixo? Não, ele partiu ontem à noite quando você o mandou embora. Mel? Eu o mandei embora? Não havia necessidade de nós dois cuidarmos de você. Hã? Cuidar de mim? Creme? Açúcar? Uhum. Um ou dois? Ah. O que foi? Não se sente bem? Eu estou bem. Quer sair, por favor? Posso ajudar em alguma coisa? Uma toalha molhada, talvez? Você me chama se mudar de ideia? Essa era a camisola que você queria vestir, não era? Entrarem na cidade. E não quero que façam bagunça com minhas coisas. Não, eles vão tomar cuidado. Vocês acordaram, crianças. Eu sinto muito, Nora. Podem deixar, rapazes. A senhorita Curtis pode sair. Obrigada. Thank you.
Sim, senhor coronel. O meu problema é que não sou um cavaleiro sulista. Isso é mais do que certo. Vamos parar lá perto do rio. Vamos! Que tenha se envolvido nisto, mas nós não podemos evitar. Jim estará aqui ao amanhecer e passaremos estas caixas para a nossa carroça, que não poderá conseguir sua viagem. O que há nessas caixas? É uma espécie de tônico muscular. Vocês são os homens que Kelso procurava. Vocês são ladrões e espiões. Vocês e Jim Faraday. Na nossa terra, senhora, nos Estados Confederados da América, somos chamados de patriotas. Assim? Vamos precisar de mais proteção. Lá, perto do rio. Sim, senhor coronel. Vamos. Vamos. Logo depois que soltar a parede. Escute, senhorita, não precisa se preocupar. Não há necessidade, está ouvindo? A senhorita está tão segura aqui quanto na sua própria casa. Tem a minha palavra. Não, a sua palavra de honra? Sim, senhora. Dê de beber aos cavalos. Não vamos parar. Vamos encontrar Jim Faraday aqui amanhã cedo. Tem outros planos. Se você quiser aqueles outros mil, vai ter que esperar por ele. Jim está com o dinheiro. Você vai esperar por ele, senhor coronel. Vai esperar. Viva essa índia que é da aldeia do Gavião Amarelo. A índia e seu filho são a sua garantia de vida. Valeu, tá? Tell her I do my business with Yellowhawk. She got nothing to worry about. The South must be real proud of you. Trails that way. Like night and day. Lawrence is a dead town compared to ours. All finished. Okay. Thank you, gentlemen. Get up. Ah! Get up! Estaremos com Kelso se precisar de nós. Sim, senhor. Eu tenho uma mensagem importante. Eu dou para ele. Lamento, mas é confidencial. Entre. Para o senhor. Chegou outra coisa também. Hoje, no
notícias. Richmond e Pittsburgh foram evacuadas. O exército general Lee está em plena retirada. Ora, viva! Que boa notícia! Você sabe que... Investigações completas provam que James Faraday de Boston era major do exército da União, foi morto em ação em Yorktown há mais de 2 anos. Sugiro que o homem Baxter Spring assumiu sua identidade para propósitos pessoais. É, vamos prender Faraday. Um momento. Faraday saiu da cidade. Como eu ia adivinhar que você o queria, nunca me disse nada. Lembra-se que você jamais confiou em mim, nenhuma vez. Quando ele foi? Há 4. Não. 5 horas atrás. Revistaram sua carroça? De ponta a ponta. Ele disse que estava indo para Lawrence. Podemos alcançá-lo em poucas horas. Ele não foi para Lawrence. Tem alguém que sabe rastrear uma carroça? Eu sei, mas não à noite. Esperaremos. Preciso de 12 homens para seguir conosco amanhã cedo. Eu os trarei. A carroça parou por aqui primeiro. E um único cavalo, talvez o de Faraday, partiu atrás da carroça. Há quanto tempo? Pode dizer? Não, mas posso segui-la. Pode dizer aos seus guerreiros que eles verão 250 balas por minuto. É rápida como a chuva do céu. Belinka, até aí, a Bialto, Pata Raíto, Nagalim, Pacargo. Eu não sei o que está rolando, nada.
falei com meus homens. Agora deixe a arma falar. Ela dirá se o preço foi merecido. Mande-os segurar seus cocares. Presta atenção. Dez tribos, eles terão medo de Gavião Amarelo. Se não tiverem esta arma também? Nunca. Só existem quatro destas, esta é a única no Oeste. Adiadioso. Adinora. Assim de olhar. Marcharemos contra o Fort Smith. Boa caçada. Mais 6 sacos de ouro. $4.000 de ouro. Se você for conosco. Não, não é a minha guerra. Não por apenas mais 4.000. Dentro do Fort Smith há muitas vezes 4.000. Serão seus, se você for conosco. Como sabe o que há dentro do Fort Smith? Meus batedores viram tudo. Com a munição do forte e esta arma, muitas tribos se juntarão a Gavião Amarelo. Não, mesmo com a arma você ainda precisará de mais homens. Temos amigos nas outras aldeias. Os Oglalas, os Miniconjas, os Osage. Eles virão quando chamarmos. Se eu for com vocês, será para um ataque apenas. Eu concordo. Quero uma escolta para sair do território quando acabar. Concordo. Tá certo. Quando marcharemos? Ao amanhecer. Sinais de fumaça lá na montanha, atacar o Fort Smith. Vamos, vamos. Tome. Caminho mais curto para o forte. Não vamos para lá. Vou deixá-la perto de Baxter Springs e depois rumarei para casa. Se conseguir atravessar a linha de fogo. Temos que avisá-los, ainda há tempo. Não estou preocupado com Fort Smith. Está mais preocupado com a arma. E Brett Manning, não é isso? Eu ainda pegarei esse Manning em algum lugar. Disso eu tenho certeza.
Não quero conceder uma trégua. Não quando penso em deixar os homens do forte morrer. Nada posso fazer para evitar. Poderia avisá-los. Na minha terra, salvar nortistas não é considerado um gesto nobre. Não pode pensar neles como pessoas? Eu suponho que poderia, mas não seria fácil. Essas pessoas queimaram minha casa em Atlanta e mataram meu irmão. Sabe o que aconteceria comigo no Fort Smith se eu fizesse o gesto nobre que você sugeriu? Me matariam como espião. Acho que tem razão. Numa guerra, preciso escolher um lado. E 4 anos de guerra são mais que suficientes para aprender a se odiar bem. Você disse isso, lembra-se? Na realidade, não há tanta diferença entre nós dois. E um dia, quando nos conhecermos melhor. Um dia. Talvez. A hora de dormir. Vocês nortistas são assim mesmo. Querem todo o território para si. A linha Mason-Dixon. E cuidado para não cruzá-la. Vendeu para eles. Estão avançando contra o Fort Smith. Se nos apressarmos, chegaremos logo. Sloan, Thomas, avisem a guarnição em Lawrence. Esse quarto vai precisar de ajuda. Você devia mandar a senhorita Curtis voltar com eles para não assistir ao combate. Em pequena escala é capaz de ficar parecido com Atlanta quando vocês bravos soldados nortistas incendiaram tudo. Talvez você não se importe, Faraday, mas o Fort Smith não tem somente soldados nortistas. Suas mulheres e crianças estão com eles. Thank you.
de rifle de fogo rápido. Ouvi boatos sobre uma arma que opera como metralhadora. Se for essa, estamos perdidos. Por enquanto, não conseguimos localizar a sua colocação. Acho que a nossa única chance é mandar uma patrulha para isso. Mande 12 homens pelo portão dos fundos. Sim, senhor. Make observations in the tower. Report all activities to me. Yes, sir. Just the other side of that rise. They're using the Gatling gun. Mr. Kelso, give me Mr. Faraday's carbine. Keep your men out of sight. Left of it. I need one man to go with me. You gotta knock out that gun. It's our only chance. I'm ready whenever you are. We use knives if we're able to get close enough to Manning. Stop him and stop the Gatling. He's probably the only one that knows how to operate it. He may not be the only one. I was wondering, maybe your leg will slow you down. Any of the men will be glad to take you. Thanks, but this is my job. We'll crawl up quietly on opposite flanks. The gun is pretty well protected by rocks. Deploy your men behind that ridge. Absolutely no noise. And if they ever see you, we'll never get a second chance to reach that gun. I understand, sir. Take cover. Signals. Two new tribes. Osages and Minneconjou join Yellowhawk. Maybe 1,000, maybe more. Colonel Stagg, signals from Major Dawson. He's waiting the other side of Ridge Hill. Signal him to await orders. That's all. Yes, sir. Thank you.
No, you can't shoot. No noise. Those were the orders. I can deliver it to the arsenal in Indianapolis now. Where are you from, Mr.? James Simmons, Georgia Volunteers. That train robbery was a nice job. Good timing. Sergeant, let's prepare to move this gun inside the fort. Mr. Kelso, I hope you're going to take into consideration what Jim did to... I never like being judge or jury, Miss Curtis. The news came through in Baxter Springs a few days ago. Richmond and Petersburg have fallen. Lee's army is in full retreat.
It's a matter of only a week now, maybe. O seu destino estará nas mãos da corte militar. Se estiver tão perto, mandar ser útil. Tem algum plano? Isto é, você? Vou para a minha terra, consertar a velha casa e viajar talvez para o oeste. Passará perto de Baxter Springs. Minha primeira etapa. Eis a diferença de ponto de vista de novo. Pretendo que seja a última etapa. A penúltima. Você gostará de entrada.